Tragédia em Bebedouro. Mulher é assassinada a sangue frio pelo ex-marido. A vítima é mais uma que nem mesmo a medida protetiva conseguiu salvar. Márcia Silva de Lima Viana tinha apenas 39 anos e estava separada há 3 meses. O ex-companheiro Adriano Ribeiro Viana, de 46 anos, sequer tentou fugir ou negar o crime. O primeiro a ficar sabendo da atrocidade foi o delegado de polícia, Maurício Vieira Silva. Por volta das 8 horas da manhã, o indiciado chegou e entregando a chave da casa dele, dizendo que tinha acabado de matar a esposa estrangulada, né? E que ela estaria lá, no local, e ele achava que ela estava morta. Então nós, de momento, já mantivemos ele custodiado, né? Devido à gravidade dos fatos. E fomos ao local e lá constatamos, ao entrar na casa com a chave que ele entregou, e constatamos que ela estava na cozinha caída, né? Já chegamos junto com o resgate, porque nós acionamos o resgate, porque se ela estivesse viva, o resgate já chegou, já tentou reanimar ela, levou ela direto para o hospital e, infelizmente, no hospital ela acabou falecendo. Márcia já temia pela própria vida, até por isso recorreu à justiça e era resguardada por uma medida protetiva contra Adriano. Mesmo assim, permitia uma certa proximidade do agressor. Na manhã do crime, ele foi até a casa da vítima e levou os filhos do casal para a escola usando o carro dela. O ataque teria acontecido no momento de devolver as chaves do veículo. E também nós devemos observar a frieza dele, é uma pessoa muito fria. Ele veio com a maior tranquilidade, falou, matei a mulher, mas já tem várias passagens pela polícia, né? Um criminoso já quanto mais, né? Ele matou a mulher, os filhos ficaram sem mãe e o pai preso. O que que aconteceu? Os filhos vão ser mortos. Os maiores, os que vão mais sofrer são os filhos. Infelizmente, são os filhos. Márcia, infelizmente, entrou para a lamentável estatística que só cresce, a de crimes passionais bárbaros. Para todas as pessoas que se encontram em situação semelhante, a Polícia Civil tenta deixar uma lição. A medida protetiva foi decretada. Se ele estiver para frente da casa, já chama a polícia imediatamente. Porque o descumprimento da medida protetiva é um flagrante de crime inafiançável pelo delegado. Só o juiz pode habilitar a fiança ou colocar em liberdade provisória. Por ser a vítima, a própria justiça. Se a justiça decreta a prisão preventiva, a medida protetiva para a vítima, quem está sendo vítima nesse caso é a justiça, que decretou. Não pode entrar em contato com o telefone celular. Se tiver contando contato celular, está descumprindo a medida protetiva. Então já outro problema que pode acontecer.